rapaziada, eu tava aqui em casa parado, né? Eu falei, porra, eu tenho que fazer esse react desses caras, mano, porque é muito cara brabo cantando junto, família. Se você é fã de um desses caras, deixa aí nos comentários, rapaziada, que eu vou estar respondendo, mano. Vocês estão de parabéns. E deixa lá no meu Instagram, que é pegavlogs, com 2S no final, o que vocês acharam desse videoclipe e dessa música deles, família. Se vocês gostaram, se vocês queriam mais alguns cantores, só deixar lá no direct, lá no meu Instagram, que eu vou estar respondendo e vou falar o que eu achei também, família. E é isso, mano. Se inscreve no meu canal se você não for inscrito e deixa aquele like pra fortalecer, rapaziada. Hoje, como vocês estão vendo no título, eu vou fazer um react da música deles mesmo, que é esses caras, esses brabos que estão tudo na mesma música, família. E é isso, mano. O vídeo vai ser bem longo porque é 7 minutos, rapaziada. Mano, eu gravei, estou gravando esse vídeo aqui correndo, rapaziada. Porque, se vocês não estão vendo, já são 10 horas da noite, rapaziada. Eu não gravo lá em casa, eu gravo na casa de cima, entendeu? Aí, pô, é brabo. E é isso, tropa. Eu gravei esse vídeo porque eu sei que vai dar visualização. Tomara, se Deus quiser, deixa aquele like pra fortalecer, família. Então bora logo pra esse react. I got the horses in the back, horse stock is attached, head is matted black, got the boots black to match, riding on a horse. E rapaziada, não perca a minha live todo sábado que eu vou fazer agora, mano. E deixa nos comentários o que vocês querem que eu traga pro canal: vlogs do meu dia a dia, ou outro tipo, eu nunca, outro tipo de vídeo, porque agora eu vou começar a gravar vlog, rapaziada. Eu saindo pra rua, indo pra outros lugares. Vou começar a gravar pra ficar bem brabo, trollagem, vou começar a trazer pro canal. Só quero bater a meta de 3 mil inscritos, tamo quase conseguindo. Bora logo pra esse react, tropa, fé. Hoje foi dia de acordar mais cedo, e eu mais tarde se perdi nas horas. Quando você chega na minha vida eu esqueço, hoje, ontem, agora mais. Chamei o Barone pra colar comigo, pra gente pensar em uns dreads da hora. Tua cabeça feita, eu me sinto bem melhor, autoestima exalando sem dó. Hoje eu vou sair, vibe de curtir, Deus que permitiu a gente aqui. E aquele chá, com a batidá, pra me acalmar. Pra fazer um som de preto, naquela chave deu um tapa no cabelo. Palavras que incentivam e põem respeito. Sou consciente, sem juízo, maloqueiro. Moleque doido no requinte brasileiro. Não speak in speak, zona nossa city. Ela vai navegando no colo do pai, navegando no colo do pai. E ela vai navegando no colo do pai, no colo do pai. Entrei aqui no estúdio com o Barone, já perdi até noção das horas. Uma gelada com muitas risadas, melhor dia agora. Já nem sabe se a noite já cobriu o lindo dia lá fora. São os sorrisos que transbordam o peito, um rasta nunca chora. Sou quase fogo na escuridão, já abençoa a minha proteção. Pelos caminhos, pelo ninho, pela estrada e coração. Foi só amor o que a gente tragou, compreensão foi o que se soltou. Pela fumaça, a tolerância não descansa, enquanto eu respirar. Rapaz de já, pra me acalmar. Se eu me perder, depois do chá, vou me achar. Faz um paz, ideia, clarear. Chamaram tu exinho pra bolar uma rima. Quer me ver tranquilo? Bola aquela tronca, não me passa o tufino. Porque ela ama.
mãe, eu já sei. Eu trouxe aquela bag que duraria um mês. Mas ela fuma, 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 fuma pra caralho. Só engole tronco, só me dá trabalho. Segura no jean, liguei pro fazendeiro pra ele mandar mais do green. E eu sou tu exinho, que cê quer mais de mim. Eu corro o dia inteiro, ainda te trago um jardim. Baixando no tapete, eu tô no pique Aladdin. Te arranca as falsetes sentando em cima de mim. Deixo ela louca, rouca, e eu tô tranquilinho. Ajeitando os dreads no padrinho. Yeah. Certo que estamos com Deus e com muita fé. Se for dentro de casa, então no rolê. Barone me chamou, me convocou. Claro que eu vou, de corte novo. Tô com a minha mina, ela gosta muito. Na brisa, que é chá, chá, chapa. Na brisa, que é chá, chá, chapa. O melhor lugar é o paraíso. O seu olhar, o seu sorriso. E tô no rolê, na brisa, que é chá, chá, chapa. Barone me chamou, me convocou. O seu olhar, o seu sorriso. E tô no rolê, na brisa, que é chá, chá, chapa. Só você me ganha no sorriso. Quantas horas pra ficar contigo? Inexplicável esse seu sabor. Tem no fundo um gosto de amor. Amo, amo, amo tudo isso. Só de mal vou te pôr de castigo. Coladinha sem você comigo. Só nós dois a paz. Com a paz de já. Pra me acalmar. Muita calma, muita calma. Respira fundo, lava a alma. Inspiração com meus irmãos, nós tem de sobra. No violão vem outro som, irmãos a obra. Acorda cedo, quer ser feliz. Não tenho medo, sempre me diz. Mais sorte que a vida me bateu. Meu maior inimigo e amiga eu. Hoje é sexta, dia de rolê. Fim de semana, o pre. Tá chegando a hora. Tô no Barone, eu e a baixinha. Só umas horinhas. Vai lá. É agora, gente. Pega uma breja pra beber morar. Enquanto ela vai bolando um chá. Tirei o dia, tarde dela e minha. Colhe maquininha e deixa o som. Perdi pra me achar, já. Não há o que me segure. Hoje encontrei meu lugar. Foi tanta distração que eu demorei pra chegar. Mas vim, enfim, eu tô aqui. E nada mais há de me abalar. Quando eu me conecto, sinto a paz de já. Quando a brisa bate, tudo clareia. Aprenda a catar, a mensagem é agora. Hoje é o melhor dia, então levanta, vambora. A beleza em todo lugar, basta você se conectar, yeah. A beleza em todo lugar, basta você se conectar, yeah. Sabe aqueles dias que você só quer esquecer do mundo? Não tem que lidar com tudo. Liguei pro Marquinhos, dessa vez fui eu. Mano, cê não acredita o que aconteceu. Mais um amigo morreu. Mais uma vida que se vai. Menos um filho pra mais um pai. Fala pra mim, ninguém aguenta mais. Mas já que tamo aqui, vai. Só olhar pra minha família já me faz sorrir. Te falar que eu nem sei quanto tempo eu tenho aqui. Menos ódio, mais amor, deixa o ódio sumir. Deixa o melhor dia vir. Quer saber, eu já tô pronto pra essa missão. Vim aqui pra mudar minha percepção. Nesse mundo onde voltar não é opção. Me dá um salve que eu tô com aquele chá. Rapaziada, acabou. Meu Deus do céu, que clipe foi esse? Que música foi essa, mano? Sensacional, vocês estão de parabéns. Vocês querem montar o que, rapaziada? Vocês querem montar o que com essa rapaziada que cantou agora, mano? Pô, sou fã de praticamente todos que estão ali, mano. Admiro muito o trabalho deles. E esse dono que fez esse videoclipe, mano, tá de parabéns porque juntou vários estilos de música diferentes. É, porque o MC Pedrinho, não sei se ele tá no funk. Ele é funk. E o Matuê, não sei se é funk, eu acho que o Matuê, não sei se ele é trap ou alguma coisa. Eu acho que ele é rap, trap, acho que ele é trap, eu acho. Aí deu uma misturada. Se eu tiver errado que o Matuê é trap, deixa nos comentários, família.
Mano, puta que pariu, só falando assim, que clipe foi esse? Eu não tenho nada pra dizer que eu não gostei, porque se eu falar que não gostei, mano, mereço tomar direitos autorais, tropa. Só que não. E é isso, tropa. Mano, espero que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo, família. Mano, não tenho nada pra falar, porque ficou brabo. E é isso, rapaziada. 2 vídeos por dia, mano. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo tá longo pra caraca. Eu sei que ninguém vai ver essa merda até o final, rapaziada. E é isso, mano. É, vou tentar trazer 2 vídeos pra vocês por dia. Muita fé, tropa. Até o próximo vídeo. I got the horses in the bag. Horse stock is attached. Head is matted black. Got the boost.